Eu não desço aí nunca. Aí só dá capotada. Oh, foi aí que o menino caiu, não foi? Foi aí que o menino caiu, não foi? O Douglas. É, até o farol arrancou. Foi uma capotada bonita, hein? Eu só desço por lá, pra onde os meninos tá, ó. Aí é perigoso. Aí é perigoso.